Boa noite, pessoal. Nosso caminhão aqui, Actro 1635, pessoal. Esse caminhão apresentou um barulho e o pessoal estava desconfiando que era o câmbio, né? A gente avaliou aqui direitinho aqui, identificamos que o problema está no diferencial. É um caminhão Actro 2020 1635. Mostra aqui para vocês verem aqui, ó. Aí estava fazendo barulho, o pessoal falou que era câmbio. E na realidade, pessoal, é o diferencial. Quebrou a coroa. Aqui, ó. Tá vendo? Quebrou a coroa. Essa aqui é o pneu. Essa aqui é as peças que vai trocar. É tentor, ó. Parafuso. Comprei esses calços também aqui, ó. Esses calços. Então, pessoal, aqui tá a caixa de satélite. Os parafusos não tem fogo aqui, ó. Esse aqui, ó. Amanhã eu vou tentar abrir, jogar esses parafusos para abrir a caixa térmica, para ver como é que tá dentro da caixa térmica. Trocar esses dois rolamentos aqui que tá queimado, tanto um lado como do outro. Vou trocar esses rolamentos, pessoal. Então, pessoal, aí é o diferencial desse caminhão 1635 Mercedes-Benz Actro, que é queimou bem que colou em pinhão. Vocês verem aqui, ó, tá vendo? Queimou bem. Amanhã vai chegar as peças amanhã, pedir as peças amanhã. Assim quando chegar vai montar e fazer o vídeo pra você ver aí. Já vai deixar, ó, medir a altura do peão em relação à coroa, a altura do peão, pessoal, a altura do peão aqui. Então, pessoal, é isso aí. Graças a Deus, estamos aí trabalhando aí, correndo atrás dos nossos objetivos. Não é fácil, mas também não é impossível, né? Deus dá a gente saúde para nós trabalhar. Isso aqui é o calço que vão rolar também para ajustar o pinhão, beleza? E aqui está a caixa de satélite aqui. Amanhã eu vou jogar esses parafusos e abrir ela para examinar. Então, pessoal, é isso aí. O caminhão é esse aqui, esse Actro, que apresentou o barulho aqui. Achava que era o câmbio, né? Ele tá fazendo barulho e a gente percebeu que não é câmbio, também não é diferencial mesmo, ok? Então, um forte abraço, fique com Deus, uma boa noite para vocês aí e até amanhã. Até o próximo vídeo aí, pessoal. Fica com Deus.